Olá, tudo bem? Seja bem-vindo. Eu sou Flávio Zamproni, sou gestor de tráfego aqui da Green. E hoje eu quero mostrar para vocês aqui como é fácil configurar o Google Analytics aqui no seu produto dentro da Green, tá? Se você quer saber as vendas do seu produto dentro do Google Analytics 4, da nova versão do Google Analytics, é bem facinho de fazer essa configuração. Vamos aqui para a tela que eu já vou mostrar para vocês. Bom, estamos aqui na tela do Green, tá? Eu vou utilizar um produto aqui como exemplo, beleza? Então, primeiramente de tudo, o que você precisa fazer? Vamos aqui usar o G Digital Profissional, que é um produto nosso da G Digital aqui dentro da Green. Eu venho aqui, clico em editar, tá? Vocês vão ver que tem várias informações. Eu preciso vir aqui, ó, em avançado, correto? Traqueamento, tá? Cheguei aqui em traqueamento, repare que eu já tenho alguns pixels aqui, mas eu vou adicionar agora o pixel do Analytics. Eu quero saber quando sai uma venda e que o Analytics marca isso lá para mim, beleza? Novo pixel, vem aqui em Google Analytics 4, aqui está o universal ainda, mas agora a partir de agora já passa a ser Google Analytics 4, tá? O GA4, e aí ele me pede o ID do pixel. O que eu vou fazer? Vamos aqui para a nossa plataforma da Analytics, já pressupõe que você já esteja com ela instalada. Se você não tiver, tem aulas aqui que eu mostro como fazer a criação desde o começo, mas é basicamente é bem prático, bem rápido de você fazer aqui, de criar uma conta no Analytics, tá? Pode pesquisar aí no YouTube e também a gente tem aula aqui mostrando isso. O que você vai fazer? Aqui no dashboard inicial, você vai vir aqui em administrador, continuando aqui no menuzinho da esquerda, você vai vir aqui, ó, coleta e modificação de dados e fluxo de dados, tá? Então aqui você já vai ter o seu domínio configurado, a hora que você cria a conta, você coloca o domínio, tá? Clica em cima aqui, e você vai copiar esse aqui, ó, ID da métrica. Você vai clicar aqui em cima, já copiou, volta aqui para dentro da plataforma, copiei o meu ID do pixel, tá? Vim aqui em configurações, lembra, bem importante, colocar aqui visitas em checkout e conversão em vendas, tá? E aqui, todos os meios de pagamento, vai deixar assim, vai deixar aqui navegador do jeito que tá aqui, beleza? Então você vai dar um continuar aqui e vai dar um concluir e pronto. Nosso pixel já está aqui configuradinho do Google Analytics aqui dentro da plataforma, tá? Como que a gente faz o teste? Como que a gente faz um teste aqui de compra para ver se marca lá no Analytics, tá certo? Então vamos lá. Eu vou abrir aqui um link que já eu vou passar para vocês aqui na descrição desse vídeo, tá? Na descrição abaixo. Lembrando de que chamar você para se inscrever no nosso canal aqui da Green, tá? Se inscreva, ative o sininho para você receber mais vídeos como esse aqui para te ajudar aí no seu negócio, tá bom? Vou clicar aqui, ó, ADD domínio, tá? Como que eu vou fazer o teste agora? Eu vou voltar aqui no meu produto e vou aqui embaixo e vou clicar aqui, ó, para ele abrir realmente a página aqui de checkout do meu produto que eu acabei de configurar, tá? Como que a gente testa isso? Beleza, copiei aqui o Pix, o link, tá? Do meu produto, ó, bonitinho. Vou aqui nesse teste e colo esse link aqui do meu produto. Eu vou clicar em Connect, correto? Ele vai carregar aqui, ó, vai abrir aqui. Repara aqui, ó, que ele já colocou alguns pixels aqui que ele identificou aqui dentro desse link, tá? Então, bonitinho, um desses pixels é o quê? É aqui, ó, ele já colocou 3 eventos. Isso aqui são de outras plataformas, tá, pessoal? Ele já puxou porque eu já configurei outras plataformas de outras situações. O importante é o de hoje aqui, ó, a gente configurou o Analytics, tá? Ele já puxou a tag do Analytics, inclusive já puxou o Page View, ó, visualização do item, que é a visualização aqui, ó, do produto, tá? Ele puxou o Add Product, que é a adição do produto no carrinho, então que é o, vamos dizer, o Initiate Checkout, correto? E aqui ele puxou um Page View também, tá? Então, beleza, já entendemos aqui. Agora vamos fazer uma compra teste para a gente ver se vai puxar lá no Analytics a compra, correto? Enquanto isso, dentro do Analytics tem como eu ver também os eventos acontecendo. Ó, eu fechei ali e aqui, ó, você vai vir aqui em exibição de dados e vai vir aqui em Debug View, tá? E esse Debug View, ele vai puxar os eventos. Olha lá, ó. Tá vendo? Ele já criou os eventos aqui, ó. O Page View, o Add Product, que é o tipo Initiate Checkout. Olha lá, ele já tá aqui. Já tá registrado os eventos aqui dentro do Analytics. Agora vamos ver se ele puxa o Purchase, que é a compra. Então vamos fazer uma compra teste aqui, ó. Dentro desse teste, tá? Então deixa eu colocar aqui, Flávio Teste. Um e-mail. Vou colocar o meu e-mail aqui.
eu venho, coloco um número de telefone aqui, qualquer. Beleza, coloquei meu CPF. Aí ele vai pedir algumas informações aqui. Bom, pessoal, cortei aqui pra gente adiantar melhor o vídeo aqui, tá? E aí eu vou gerar um boleto, uma compra teste aqui, correto? Comprar. Opa. Já veio aqui umas informações, processando pagamento. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui, ó. Olha lá. Veio uma página de obrigado. E aí, o que veio aqui? Purchase. Tá vendo aqui, ó? Ele já identificou um hit purchase, que é compra. Vamos ver aqui dentro do Analytics o que aconteceu? Ó, em tempo real agora, ó. Olha lá. Ó que legal, purchase. Já veio o evento de compra, já. Então, já deu certo, já mostrou aqui o evento de compra. Você já está computando, o Green já está enviando os eventos de purchase aqui para dentro do Analytics. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais um tutorial aqui do nosso canal. A gente se encontra nas próximas videoaulas, nas próximos tutoriais. Até mais. Valeu. Tchau, tchau.